Tudo bem com vocês? Sou a Mônica Faria, professora de pintura em tecido, e hoje eu vou ensinar aqui nesse vídeo como você está pintar o cabelo da Princesa Bela, tá bom? A forma que eu vou utilizar aqui vai ser diferente dos outros cabelinhos que já tem no nosso canal, tá bom? Espero que vocês gostem. Então, nós vamos utilizar o pincel, referência 421 da Condor número 4, para fazer o preenchimento. Vamos utilizar também um filete de sua preferência e um pincel redondo. Eu costumo usar o Keramic 311-2, ou então esse daqui que é da Royal. Só que ele é importado, Majestic 4595, número 2. Esses pincéis que eu estou te falando, geralmente vocês encontram ou no site da Casa da Arte ou no site da Dani Savioli. E talvez eu vou usar também esse daqui, o da Condor 422-000. Tá ok? Vamos usar diluente para tinta em tecido, acrilec sempre, né? Aquarela Silk incolor, uso muito. Vamos utilizar o amarelo pele, marrom café, o marrom, terra queimada, ok? Posteriormente, eu vou estar disponibilizando esse risco no meu Instagram e também lá na página do meu Facebook, tá bom? Uma dica que eu vou passar para vocês. Por exemplo, é que este cabelo é escuro. Se fosse um cabelo claro, né? Se fosse da Cinderela, por exemplo, ou da Rapunzel, aqui o risco ficou escuro a hora que eu tirei com o carbono, porque eu gosto de utilizar o carbono preto. E aí, o que que eu vou fazer para tirar o excesso? Porque às vezes pode manchar, né? O seu desenho, tá vendo? Aqui embaixo já ficou fraquinho, mas aqui ficou escuro. A dica que eu te dou é: pega um pedaço de fita crepe, coloca na parte que você tá achando que tá escuro. Pega o lado ao contrário do seu pincel ou com a sua unha e risca, ó. Isso você pode fazer em pano de copa, na toalhinha. Olha aqui, ó. No lado ao contrário da fita crepe, já vai saindo o excesso de carbono. E aí, a vantagem de fazer isso, porque se eu não tirar esse excesso, a hora que eu passo a tinta, ele vai manchar. Olha aqui, que interessante. Essa dica eu aprendi com a minha amiga Rosevane. E aí, tô passando pra vocês. Olha aqui, ó. Sai todo o excesso. Então, bora lá fazer o cabelo. Vamos iniciar com marrom café e com um marrom, tá? Então, observando aqui, ó, essa parte, ela tá em cima dessa parte que tá solta aqui do cabelo dela. Então, a gente tem que lembrar que tudo que está embaixo vai ter sombra. Então, aqui tô virando para ficar melhor. Próximo do bochecha aqui dela, ó. Eu começo com marrom. E já venho com
o marrom café fazendo um degradê, tá bom? Geralmente, quando a toalhinha, essa daqui é de lavabo, da marca Döhler, ou Döhler, não sei como pronuncia. E aí, é bom sempre estar usando o diluente para estar ajudando a tinta a deslizar, tá bom? Quando esses cabelos bem marcados de alguns personagens, então ele é mais fácil para a gente estar pintando, porque não tem que trabalhar muito os fios. Esse é um dos temas também que eu gosto muito de pintar. As princesas. Então, nós vamos fazendo tudo esse preenchimento. Sempre tomando cuidado aqui com o que já você já pintou. E também para não ultrapassar o risco, porque para não manchar, porque ali como tá com cor clara, aí fica difícil, né? Depois pra gente fazer o retoque, tá bom? Por isso que é bom este pincel aqui da 421, número 4, porque esses pincéis, ele são macio e também tem essa ponta chata que você consegue trabalhar bem os cantinhos da sua pintura. E ele faz toda a diferença, viu? Então, vale a pena você estar investindo um pouquinho mais no seu material, tá? Sempre tá usando tinta de qualidade. Eu tenho clientes que têm minhas peças já há mais de 5 anos. Inclusive, essa toalhinha que eu tô pintando, eu fiz várias peças pro enxoval dessa menininha, e a mãe dela tem as peças até hoje. Inclusive, me mandou foto para falar como que tá. Perfeita. Tem as toalhinhas também do meu filho, que já tem mais de 5 anos também. E é aquilo que eu falo, você cuidando da peça, usando bons produtos. Você sempre vai ter aí a peça conservada. E se você comercializa, sua cliente também. Então, é bom sempre você estar orientando, sabe? Quando você for fazer a sua entrega, você deixar um bilhetinho para ela, como ela passar a sua peça, como ela lavar. Geralmente, eu oriento que é para lavar a mão. Ou então, se for colocar na máquina, colocar em roupa delicadas. Não usar alvejante.
A hora que for passar, não passar na pintura, passar ao lado contrário. E para você que é iniciante, quando for você terminar sua peça e desejar pintar, tem que esperar 72 horas, tá? Para passar ou para lavar, para ter a fixação da tinta. E repito, não passe o desenho. Ixi, desculpa aí, pessoal. Começou. Alguém usar uma furadeira aí. Moro em prédio, então às vezes por isso que tem dia que eu demoro muito, porque eu me programo para fazer um vídeo para vocês. Lá vem reforma de alguém, porque não tem como você prever, né? Ninguém te avisa. Agora eu tô separando as mechas, tá? Já deixo marcada. Para depois ir trabalhando com amarelo pele, onde eu vou dar a luz desses fios. Pega o amarelo pele assim, ó, no pincel, tira o excesso e aí puxa alguns fios. Não pego da onde tá ali o marrom, só mais um meio. Então, já vai dando outro formato, né? Depois nós vamos fazer mais sombra com terra queimada. No meu Facebook, vocês encontram os modelos de projetos que eu tenho disponíveis para venda, tá? Eu tenho uma coleção de Princesa Baby. Tem projetos para toalha, para pano de copa. Tem bastante modelos legais, né? Depois, se vocês quiserem dar uma olhada. E cada um custa apenas R$ 10, tá? O envio é via e-mail. É, pessoal, vamos ter que ter uma paciência aí, porque o vizinho resolveu aí dar um jeito.
Inclusive, esse meu vizinho, olha, vou te falar, viu? Todo dia ele arruma alguma coisa pra martelar. Acho que é o hobby dele que ele arrumou pra nessa quarentena. E por isso que eu parei alguns vídeos, porque cada hora que eu penso, eu falo, ah, vamos gravar. Lá vem o barulho. Então, aí eu desisto. Vamos para as outras mechas. Começa aqui com marrom café. Aqui é uma parte mais escura, eu já ponho o marrom. Agora eu troquei de pincel, eu peguei um pincel menor, tá? Pode ser o 421, número 2 ou 4, como você achar melhor. Aqui eu tô usando o 446, número 4, tá bom? Eu não falo muito dele porque ele é mais difícil de você encontrar nas lojas e também porque você tem que aparar ele direitinho na hora, tá? Olha aqui. Porque ele vem bem, as cerdas bem grandes. Então aí você apara. No YouTube tem o vídeo da Márcia Sueli, da Eliana Nascimento, Bia Moreira, tem várias pessoas. Você coloca lá no em pesquisa como aparar pincéis para pintura em tecido. Aí tem vários vídeos lá bacana. Por isso que eu nem gravei nenhum, porque tem bastante. Mas assim que eu comprar pincel e tiver que aparar, aí eu faço um vídeo para vocês, tá bom? Então, ó, daqui para frente nós vamos pintar mecha por mecha, tá bom? Eu vou dar uma parada no vídeo para ele não ficar cansativo. Mas ó, faz todas essas mechas que faltam. Sempre, ó, começa com o escuro. Mesco com claro. Depois que eu preencher tudo, é que eu vou dar a luz nele, tá bom? Então, você repete todo esse procedimento. Então, vamos lá. Terminamos de preencher, né? Agora, vamos com a luz. Tinta no cantinho do pincel, ó. E aí, eu venho com a luz. Aqui já tá, é diferente dali de baixo, tá? Então, eu peguei. Aqui tá a sombra, né? A profundidade, vamos dizer, do cabelo aqui dela, aí eu fiz pra cá a luz. Aqui tá a profundidade, vamos para a luz. Cantinho do pincel, depositei aqui, tiro o excesso no meu pincel e espalho. Coloquei de novo, ponho lá, tiro excesso no paninho. De novo.
E assim eu vou trabalhando as mechas. Aqui. Deixa eu dar uma virada aqui. Tem uma mecha aqui. Eu evito passar onde eu deixei com o marrom, né? A gente tá fazendo essa luz apenas onde tá o. Deixa eu ampliar aqui. Onde está o marrom café. Pessoal, se às vezes não tem jeito, a mão fica na frente. Ah, eu já tentei aqui várias formas de. Mas até mesmo nas aulas presenciais, às vezes minha mão fica na frente, aí a aluna vem e troca de lugar, né? De posição. Só que em vídeo, não tem como fazer isso. É complicado. Então eu peço aí desculpa, né? Mas a minha intenção é de estar auxiliando vocês com algumas dicas, porque eu recebo muitas mensagens. Ai, faz um vídeo de como você faz o cabelo da princesa. Então, eu tô aqui atendendo esse pedido, tá? Tem outras pessoas, várias, que reclamam. Ai, sua mão tá na frente. Gente, é complicado. Até mesmo quando eu fiz a live ao vivo lá no programa Ateliê na TV. E eles que estavam filmando tudo, e às vezes a mão deles também ficava na frente. Eles não conseguiam focar com a minha mão sem estar na frente. Para algum, eu assisti depois a live. Então é complicado, gente. Eu sou amadora, eu tô aprendendo a lidar com isso. Eu não tô com câmera profissional. Tô aqui gravando no meu celular. Então, que vale a intenção, né? De estar mostrando a minha forma de como eu pinto. Tirando essa dúvida, né? Porque às vezes você olha assim, meu Deus. Por onde começa aquele cabelo? E aí, por aqui agora, assistindo, vocês vão ver que não é um bicho de sete cabeças, é questão de treino. De dedicação, né? Como tudo na vida. Por exemplo, a gente vai preparar pela primeira vez um prato. Às vezes não sai do jeito que a gente gostaria. Poxa, vai para a segunda vez, já sai melhor. Porque a gente já pegou prática, viu onde errou. É igual a pintura. Por exemplo, qual é a dica que eu dou? Que eu faço isso direto. Tô fazendo a pintura. Aí eu fico tirando foto. Por isso que às vezes o meu Instagram é cheio, Instagram, no Facebook, de várias fotos de como eu vou fazendo pintura no passo a passo, né? Porque ali é onde eu observo, como eu iniciei, onde tô errando. Então, a foto sempre você vai conseguir trazer a perfeição, é igual quando a gente tira foto nossa. Tira uma foto, ai, ficou legal aquilo ali. Antes de postar, vocês não fazem isso? Eu tiro 50 fotos para gostar de uma.
Eu também não me acho fotogênica. Então, é a mesma coisa na pintura. Você vai vendo onde precisa. Tá vendo já como tá dando forma no cabelo? Tô dando retoque, tá? Aqui eu não preciso deixar tão claro, porque é onde tá mais com a sombra. Eu vou dar esse retoquinho de leve. Vou dar um zoom na câmera para vocês dar uma olhada de como ficou essa primeira parte, tá? Ó. Certo? Eu vou montar depois também, se eu tiver tempo. Além do risco, o guia de cores, tá? Então, vamos continuar. Aqui, ó, tô vendo que eu preciso dar uma acentuada na sombra. Aqui eu tô usando marrom. Vamos agora para a profundidade. Vamos utilizar o terra queimada. Se você não tiver o terra queimada, pode ser o rústico, tá bom? Tinta no cantinho do pincel. Vou começar com as profundidades, tá? Trabalhe essas mechas intermediárias. Puxo alguns fiozinhos, igual fiz lá no quando eu dei a luz.
uma viradinha. Vou fazer a sombra aqui. Desse lado, agora eu vou fazer o lado de baixo. Opa! Acho que assim fica melhor, né? Cantinho do pincel sempre, pessoal. Por que o cantinho do pincel? Eu coloco tinta no cantinho. A parte que tá limpa é onde ela vai, ó, mesclando, pra não ficar aquela sombra manchada. Então, por isso que a gente fala, ah, cantinho do pincel. Ó, às vezes não tem jeito. Fugiu aqui, deu uma borradinha no amarelo. Aí tem que esperar. Ou eu pego um cotonete limpo com álcool gel, ou várias demãos de tinta. Este fundo aqui, eu preparei ele todo, tá? Aí, para fazer essas manchinhas aqui, eu fiz com escova de dente, ó. E aí, o que que eu fiz? Tampei a Bela, coloquei um papel aqui, porque ela não queria manchar, né? Fazer essas bolinhas. Na minha bandejinha, eu coloquei aquarela Silk e a tinta escolhida, que foi a verde pântano. Mexi. Deixei bem aguadinho. Depois peguei a escova de dente e fui fazendo esse movimento, ó. Pega daqui, ó, de novo. Peguei aqui, tá cheio de tinta, faz de conta. Virei ao contrário no tecido, ó, e fui soltando aos poucos a sardinha, ó, tá vendo? E vou fazendo isso. Na onde, ó, eu vou girando, daí eu vou decorando onde eu quero, certo? As pintinhas maiores, aí eu fiz com o pincel, tá? Aí dá um toque especial. Eu vi uma colega, a Claudineia, que fez isso no fundo. E a minha cliente, ela escolheu a pintura da Claudineia, né? O desenho da Claudineia. Então, aí eu tentei fazer o fundo igual. Mas é aquilo lá, né? Cada um com a sua particularidade de pintura, né? É, nós aprendemos várias técnicas, né? Eu, você. E com o tempo, nós vamos fazendo do nosso modo, criando a nossa técnica. É a mesma coisa, arroz, que é um prato básico, né, de nós brasileiros. Um feijão, a gente vê várias receitas, aprende, né? Mas aí, com o dia a dia, cada um tem a sua técnica, né, de como fazer. Tem uns que por exemplo, fritou o alho, né, dourou o alho. Depois jogo o arroz, douro o arroz um pouquinho antes de colocar a água. Eu muitas vezes não faço isso,
Não douro o arroz antes de jogar água. Eu já jogo a água. Então, com o tempo você vai fazendo, você vai percebendo. Não faço porque, para mim, como eu tenho uma vida bem corrida, dia a dia, eu não vi diferença não fazendo isso. Então, mesma coisa na pintura. Às vezes nós damos dica ou fazemos curso, aprendemos, né, algumas técnicas. Na hora do dia a dia, não vamos ver, viu que aquilo não resolveu. Então, a gente tira. E assim vai indo, né? Agora eu vou puxar uns fios, tá? Tô usando um pincel, aquele redondo que eu disse no início. Ou também pode ser com filete. Pincel redondo que você prefere. Enfim, não há uma regra de qual você tem que usar. Você tem que ver o que melhor você vai se adaptar, tá? É o que eu sempre digo para meus alunos. Às vezes o pincel que é bom para mim não é bom para o outro. Puxo de cima para baixo para a pontinha sempre terminar fininha. Bom? Quando aqui dá uma borradinha, ó, vem com a unha, empurra e tira o excesso, tá? Assim mesmo, super prático. Aqui é um fio mais largo e o de baixo ele é mais fininho. Ai, desculpa. Esqueci aqui, gente, minha falha. Desculpa, vamos lá. Começo esse aqui, ó, mais largo. Tá? Mas é a mesma forma de fazer. E aqui o mais fininho. Outra coisa, vocês podem estar vendo aí tudo. Nossa, mas pra que tanta fita crepe? Coloco a fita crepe, ó, com uma folha sulfite aqui. Pra que eu faço isso? Pra borda da toalha não manchar. Outra coisa, ó, tá tudo protegido. Porque aqui eu usei uma tábua. A largura da toalha de lavabo. Protegi com o quê? Enrolei tudo com um plástico fino que a gente usa na cozinha, certo? Depois eu recortei só aonde eu estou pintando. Quando é pintura maior, minha placa maior, eu coloco aqueles. Saco plástico, PP, bem escrito isso no, na embalagem, PP. E eu compro naquelas casas de embalagens ou de festas que eles vendem os sacos transparente por quilo. Aí eu sempre pego a referência da, o tamanho, né? A referência é a minha tábua, por exemplo, o que o tamanho de. Do saco que eu uso é o 40 por 60, tá? Aí eu lacro com a fita crepe e vou lá de novo, só corto aonde eu estou utilizando, aonde eu vou pintar. Aqui eu puxo mais outro fio, vem daqui
Mais um aqui. Sempre com a ajuda do Aquarela Silk. Então, eu coloco aqui na minha bandejinha o Terra Queimada, ok? E do ladinho tem Aquarela Silk. Então, eu vou molhando o pincel lá, diluo a tinta, faço o teste no paninho antes de eu ir pro meu tecido, tá? Desculpa, tinha que ter eu te explicado isso antes. Mas nunca é tarde, né? Ó, faço um risco aqui. Vi que o risco não expandiu, não ficou aquele risco todo borrado. Deixa eu ver se eu consigo te explicar. Dessa forma assim, ó, borrou. Se ele tivesse saído assim, porque eu coloquei muito aquarela silk, aí tem que pôr mais tinta. Então, aqui, quando ele sai assim, ó, tá perfeito. Então, sempre faça seu teste antes de fazer fios, antes de fazer cílios, sobrancelhas, pelinhos. Sempre faça esse teste, que daí você nunca vai errar o ponto da sua tinta. Porque realmente isso é no tete a tete, no olho. E não tem uma quantidade certa, né? Sobrancelha pode fazer os fios com marrom. Mas aí, para não ficar esse vídeo mais extenso, eu vou fazer um vídeo separado da sobrancelha, tá bom? Fiquem ligadinhos aí. E se você gostou das minhas explicações, se deu para você entender, né? Isso que eu vim passar para vocês, ó, aqui eu tô fazendo um contorno. Deixa aí o seu like, se inscreva no canal, compartilhe, tá? Assim você me ajuda, me dá mais ânimo de eu estar fazendo mais vídeos para ajudar. Ou às vezes é dicas práticas, né? E é isso aí, pessoal. Por hoje terminamos aqui. Ah, vamos fazer um aqui na franjinha. Peraí, pra não ficar a testa muito lambidinha, né? Testando. Vou puxar daqui. Vou pra cá. Menor. Vou tirar o zoom pra deixar mais de pertinho para você observar. Tudo bem que depois vai ter a foto lá no. Vou deixar também no meu perfil, tá? Se vocês também me puderem me seguir nas redes sociais, eu agradeço. Olha. Espero que a minha cliente de 5 anos, a Bia, goste da toalhinha dela. Então, por hoje é só. Muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Fiquem com Deus.